so tired teremos modelagem e costura de uma bermuda jeans que toda vez que eu uso, que toda vez que eu mostro no Instagram, vocês me pedem aula, me pedem passo a passo. Que realmente é um modelo bem interessante que eu já já vou iniciar. Primeiro eu quero dar as boas-vindas para vocês. Muito obrigada por estarem aqui. Já tá a Genilma. Deixa eu ver se tá tudo certo. Gente, qualquer problema no áudio, já me sinaliza aí nos comentários, tá bom? Vocês estão me ouvindo direitinho? Dá um OK para mim saber, quer dizer, para eu saber, né? Então, quem tá aqui? Franci, a, a, a Wilza Calaça, a Rosa Lopes, a Adriana Santos também tá aqui, a Graça Pérez já chegou, a Edna, Isabel Cristina, a Teliê Alexandra Lima também tá aqui, Ana Lopes, Tereza Reis, Modela e Veste também tá aqui, Marília Marques, Hilda, é, Divina, Flor de Maria, Fátima, gente, boa noite, vocês já compartilharam essa live, vocês já deixaram... O joinha para tia Daisy para me deixar feliz? Já agradeço vocês por isso, viu? A Alda falou que já tá ouvindo direitinho, muito bem. Deixa eu mostrar o meu look de hoje, né? O look da live. Vamos lá. Look da live é esse vestido aqui, ó. Que ele tem todas essas camadas. Eu mostrei o passo a passo desse vestido, gente, que pode ser usado também como tomara que caia lá no telegram então se você não faz parte do grupo vip do telegram que é de graça do telegram falei telegram né do telegram que é gratuito gente e lá tem várias dicas aulas exclusivas só rola lá então eu deixei fixado aí no topo do, do chat para vocês fazerem parte tá do grupo do telegram que lá eu dou todos os recados todo mundo recebe os avisos em primeira mão e também tem aulas é, exclusivas lá que não vem para canal nem para Instagram Beleza, meus amores. Então, seguinte, o que que teremos para hoje? Passo a passo de Bermuda jeans, né? Que é o quê? Deixa eu ver se eu consigo colocar para vocês aqui. É... Vou botar. Ai, ah, não vou botar a tela. Espera, não, não vai entrar a música de novo. Mas é, eu esqueci de separar a foto para mostrar para vocês. Mas é o que tava aí na telinha, ó. Que material é feito esse vestido, Mônica Jesus? Eu fiz em viscose. Pode também ser usado o viscolinho. Pode também ser usado, deixa eu ver, malha também a malha também fica bem top para fazer esse vestido. Aqui ele é todo trabalhado com lastex, tá? E também essas alças elas podem ser colocadas ou não, né? E mesmo se você colocar você pode botar aqui pra dentro esconder e hora usar com alça, hora usar tomara que caia e tudo certo. Já compartilhou com as amigas costureiras, já pegou aquela flechinha que tem aqui embaixo da nossa live, pegou o link, jogou lá no grupo do Facebook, lá do Telegram, o oh, é, pode ser no Telegram também. Lá no WhatsApp, chama todo mundo pra gente fazer essa aula. Porque, gente, bermudinha jeans não tem tempo ruim pra ser usada, né? É uma peça atemporal que todo mundo tem e quer ter mais. Porque nunca é demais, né? Então, Bermudinha diz, a gente consegue compor uma série de looks. Chegou aqui a Ana Maria das Neves, a Regina Célia, a Silva também já tá aqui com a gente, Benedito e Ana Lúbia Paixão, Suzette, quem mais chegou aqui, gente? A Kathleen Bravin. E é isso, gente. Vamos chamar todo mundo, porque eu vou iniciar já já o passo a passo da modelagem aqui para vocês. E como eu tava falando, o seguinte... É, short jeans, bermudinha jeans, a gente consegue compor looks para todas as ocasiões, quer dizer, quase todas, né? E para todas as estações do ano. Mesmo no inverno, a gente consegue colocar uma meia calça, uma botinha, um coturno e tá compondo looks ali, jogando uma, uma terceira peça. Inclusive, já ensinei aqui nas aulas anteriores, dessa semana mesmo, uma jaqueta jeans que você pode estar compondo. Inclusive, no final da aula, vocês vão ver que eu compus o look. Dessa bermuda que a gente vai aprender nessa aula, com essa jaqueta jeans que eu ensinei nas aulas anteriores. Também tem a parca que eu ensinei na semana passada, que também tá linda, maravilhosa, que vocês também podem estar fazendo. Então, assim, é uma peça que também... Ela é muito democrática, então você pode fazer ela um pouquinho maior, você pode dar aquela engordadinha básica aqui, você não vai perder a peça, porque ela é toda trabalhada no elástico na parte de trás. Então, a proposta... Eu nem trouxe a peça aqui pra mostrar pra vocês, mas vai aparecer na tela pra vocês já já. É, a proposta do modelo de hoje é a gente ter uma peça que, olhando de frente, parece uma bermuda clássica, né? com cos anatômico, com braguilha, mas na verdade a gente tem uma, bra... uma falsa braguilha ali. E atrás, na verdade, a gente tem um cos com elástico, que é muito bom. Facilita a confecção da peça, né? Fica muito mais fácil do que você fazer um cos é, anatômico com todas as costuras embutidas. É, e também a peça fica muito confortável no corpo, não aperta, justamente por conta do elástico, né? Então ele vai tensionar o necessário para a peça fixar ali no seu corpo, mas ela não vai ficar com aquele cos bem justo, sabe? Eu já tenho uma bermuda dessa, achei maravilhoso esse modelo que eu resolvi fazer, então eu estava com preguiça de fazer um cos anatômico, falei, quer saber? Vou deixar a frente assim, né? Mais tradicional e atrás eu vou botar um elástico. Deu super certo e toda vez que eu uso no Instagram, mostro e vocês pedem Falei, então vamos fazer outra. Agora eu tenho duas. <laughs> Boa noite, Christian Bezerra, Lea Alves, Marlene Rodrigues, Izzy Souza, Suzete, Patrícia Alves, Tânia Andrade, Luciane Barbosa. E conseguiu assistir a live de hoje, Lu? Vamos lá, então, pessoal, começar com a nossa aula? Seguinte, é, eu utilizei o tecido jeans, certo? É legal a gente pensar numa modelagem um pouco mais soltinha do corpo quando a gente vai fazer. Na verdade a gente pode fazer o que a gente quiser, né? Lembra daquela nossa, daquele nosso lema clássico, livre para criar. Mas a proposta de hoje é uma bermuda que seja um pouco mais soltinha do corpo. Isso inclusive ajuda a deixar o look um pouco mais sofisticado. Então não fica com aquela pegada de você daquela bermudinha que você bota para ir na padaria, sabe? Que você pega e vai no mercado. Não, dá para você compor looks bem arrumadinhos, inclusive com uma botinha, com tênis ou com sandália. Então assim, ela é uma pegada mais informal, né? Mas ela tem uma cara mais arrumadinha e eu tentei trabalhar com algumas técnicas de costura que trouxessem, valorizassem um pouco mais o modelo. Então eu trabalhei com ponto duplo, eu trabalhei com acabamento interno, né? Todo na fita de viés, o é, que mais? O bolso eu trouxe uma modelagem um pouco diferenciada, apesar de você olhar assim, ver que é um bolso mais clássico de lateral, mas a parte interna dele fica com uma peça, a peça, fica, a peça fica muito bem limpinha. Então vocês vão ver agora, tá? Suzete, dá para fazer em outro tecido? Dá para fazer em outro tecido sim, tá? É porque eu quis trazer a proposta de uma bermuda jeans. Mas você pode substituir por outros tecidos, como por exemplo o brim, a sarja. Esses tecidos vão manter essa cara mais estruturada, mas você pode estar utilizando, por exemplo, o suede, você, que vai te dar uma cara mais de short de alfaiataria. Então pode usar também o suede, o uh, que mais? Uh, deixa eu ver um tecido mais. Uma javanesa, talvez, um spandex, é, o linho vai ficar maravilhoso, como eu falei. Você pode usar a lese, mas tem que forrar, aí já vai dar um pouquinho mais de trabalho na hora da costura. Mas se você for usar, por exemplo, uma viscose, aí já vai ficar com carinho de short. Shortinho de dia a dia mesmo, sabe? Não vai ficar feio, mas já vai trazer um, um outro resultado, tá bom? E aquilo, se você tiver for utilizar tecidos que tenha elastão na sua composição, aí você já tem que pensar um pouco mais na folga de vestibilidade que você vai dar. Que você pode ser um pouco menor do que se você for usar o jeans, por exemplo. Eu já vou entrar nessa parte das medidas e aí eu posso comentar um pouquinho sobre isso. É tô doida para fazer, mas não esqueça de quem tem colote. Ainda me ajuda com folga de vestibilidade. Foi o jeans, é... como é que é? Foi o jeans que tenho, não tem elastano, ok? Não entendi muito bem, Mônica, o que você quis dizer. Mas na questão de não esquecer quem tem culote, eu sou a primeira a lembrar disso, porque eu sou a rainha dos culotes. Então, gente, não se enganem. Eu não sou tão magra quanto vocês pensam, tá? Eu tenho bastante culote, sim. O meu quadril, ele não é estreito. Eu tenho 108 de quadril, tá? Se vocês é, olharem só pra minha cintura, vocês vão se. só a parte de cima, vocês vão aí se iludir, tá? mas o meu quadril eu tenho bastante gordura concentrada eu tenho hip dips que é o quadril mais fundo então eu estou de vestido larguinho não vai dar para mostrar né apesar de eu estar com short por baixo mas eu não sei se o meu short está bem Deixa eu ver não, não vou mostrar não <laughs> mas ó eu tenho hip que é essa parte do quadril aqui mais funda então o meu quadril não é certinho então eu, quando, como eu tenho esse, essa parte funda a minha gordura acaba acumulando toda aqui embaixo e eu ainda tem um desnível. Esse meu quadril ele é mais baixo do que esse. Então, meu amor, quando você trabalha com é, uma peça né, que você não quer marcar o quadril, você não pode nunca esquecer da folga de vestibilidade. Então, a gente não pode trabalhar com medidas. Claro, não pode, gente. Tudo. Dentro da proposta, tá? Quando você não quer marcar o corpo, aí você tem que botar fogo de vestibilidade. Mas eu tenho peças, eu tenho calça skinny que marca total o meu quadril. Só que o que eu faço? Eu uso truques de moda né, na hora de compor o visual de maneira completa. Então, eu coloco uma sobreposição, uma terceira peça, eu crio elementos visuais ali para equilibrar minhas proporções, mas eu posso usar tudo, tá? Vamos lá. Posso usar linho? Roberto, aparecido, é pode usar linho, vai ficar. Gente, eu preciso fazer um short de linho que eu tô na minha cabeça, vocês vão amar, sério. Eu vou fazer esse short aqui pro canal, mas para esse modelo que a gente tá fazendo hoje também dá muito certo, tá? Eu vou virar aqui o papel. Deixa eu só conferir se eu tô com a medida aqui boa de comprimento, que aí eu já inicio o nosso traçado aqui. Deixa eu só conferir aqui. Eu tô com 48. Deixa eu lembrar quanto é que eu deixei de folga? De folga não, de comprimento. Eu tô com uma peça que ela tá vindo da parte aqui da cintura. E ela pegou aqui no meio da coxa. Então, eu deixei 45 centímetros de comprimento. Olha, gente, você pode deixar o comprimento que você quiser, tá? Se você quiser mais curto, enfim. Eu não uso. Eu tenho um cuidado assim, porque, como o popô é avantajado, se eu faço um comprimento assim, do meio da coxa para cima, atrás fica super mais curto. Aí eu vou ter que equilibrar fazendo a parte de trás maior. E eu não curto muito isso em xoxa, Eu gosto de deixar comprimento igual, né? E na frente fica visualmente um pouco mais um mas eu gosto assim. Desde antes de emagrecer, tu e eu tínhamos o mesmo corpo, Mônica Jesus. É mesmo? Como assim, meu amor? Olha, gente, esse lance de medidas é muito é muito interessante, porque a gente fala de, de medidas como se fosse assim uma coisa muito engessada, e a gente tem que ter em mente que o fato da gente ter a mesma medida de circunferência não significa que a gente veste igual. Isso é muito interessante quando a gente trabalha modelagem sob medida, porque, é, de repente, a gente tem a mesma circunferência de quadril, mas as medidas elas estão distribuídas de maneira diferente, sabe? Isso faz toda a diferença, a gente precisa analisar o corpo que a gente está vestindo na hora de fazer a modelagem, se a gente está trabalhando com modelagem sob medida, tá? Então, por exemplo, eu tenho, sei lá, 90 centímetros de busto, um exemplo. Se eu pegar uma outra mulher que ela tenha 90 centímetros de circunferência de busto também... Pode ser que ela tenha mais costas largas e um peito mais estreito. Pode ser que eu tenha mais peito e as costas mais estreitas. E sei lá. Então, é, como eu emagreci, quando eu emagreci, né, nesse meu processo todo de pós-parto, eu percebi uma mudança muito grande no meu corpo. Eu não eu não fiquei com as medidas tão, dif tão diferentes de antes da gravidez. Só que o meu corpo está completamente diferente, porque eu substituí. Muita gordura pro músculo, né? Por massa magra devido aos treinos. É, as minhas medidas elas começaram a mudar né o, o formato do meu corpo. Eu não, eu não deixei de ser triângulo, mas, por exemplo, é, deixa eu pensar aqui numa situação. A minha coxa, por exemplo, ela sarrava muito dentro, sabe? Aquela, aquela, aquela sarrada assim que esgaça a carne por dentro. A carne não, a calça. <laughs> carne. Esgaça o tecido, né? Em bermuda. Porque eu tinha minhas coxas mais gordinhas, né? Hoje em dia se eu for tirar essa minha medida de circunferência de coxa, eu vou ver que não mudou muita coisa, só que eu já tenho a minha coxa mais trabalhada em músculo, em musculatura, e esse meinho já não sarra mais. Mas se você for ver de maneira geral a circunferência, não mudou muita coisa, né? Então assim, músculo também dá volume no corpo, só que as medidas elas ficam diferentes. Então é muito interessante isso, gente. É, boa noite. Também tem o 108 de quadril, Cláudia. Então, tamo junto e misturado, né? Vamos lá começar a modelagem. Olha só, eu vou vir aqui pro papel agora pra mesa. Se vocês tiverem alguma dúvida ao longo da aula, pode mandar super chat, tá? Porque eu vou estar tá concentrada aqui no papel. E aí, no final, eu venho e respondo, tá? Se passar alguma coisa batida aí. Então, eu vou fazer agora a modelagem junto com vocês. Depois a gente vai entrar na etapa da costura e aí a gente volta pro resultado final. Tudo certo? Então, eu vou descer vocês, hoje eu também estou com uma câmera só, fica melhor. Porém, eu tenho que ficar assim, né? Baixando. Vamos lá. Ó, vocês vão ver, essa, vocês vão ter essa visão da modelagem, ó. Daqui pra cá, aqui vai ser o topo da minha, a parte de cima da minha peça, eu vou trabalhar o comprimento para cá. Bom, então, como eu falei com vocês, o que que acontece? Eu vou fazer uma peça mais folgadinha do meu corpo. Eu vou falar assim. Eu não gosto muito de ficar falando as medidas que eu estou utilizando para vocês não se prenderem a isso. Vocês precisam entender o processo de desenvolvimento do molde. A medida você pode variar, não tem medida certa, tá? Eu vou dar uma, uma, uma distância de mais ou menos uns 9 centímetros aqui dessa linha inicial, porque toda vez que a gente tem gancho, a gente tem que dar distância, porque senão depois a gente acaba tendo que colar papel. E aí é um saco. eu Pelo menos. Uh, não gosto. Então, eu vou começar o meu molde daqui para lá porque eu sei que eu vou ter que sair aqui ainda. Também vou dar uma margem daqui de cima porque a gente vai ter que subir ali para não pagar cofrinho, né? Ninguém quer pagar cofrinho, concorda? Então, olha só. Vou começar com quais medidas? Quadril, tá? A gente sempre começa com circunferência da maior né, medida. Então, ó, eu tenho 108 de quadril. Eu vou dividir por quatro para a gente trabalhar com a quarta parte. Para esse resultado que eu mostrei para vocês aí, que vocês viram na telinha aí, no, de, de capa da live, vocês já vão ver o resultado final no meu corpo, eu trabalhei, gente, com 2 centímetros de folga. Parece pouco, tá? Mas não é pouco. Lembra que eu sempre falo para vocês que tudo que a gente acrescenta de medidas na quarta parte do molde, no final é multiplicado por 4. Porque a gente está dividindo tudo por 4. Vocês têm dúvida em relação a isso? Se vocês têm dúvida em relação a por que, que divide por quatro, por que, que multiplica por quatro depois, por que, que tem quatro partes, vocês sinalizem aí nos comentários que eu dou uma explicada para vocês. Porque realmente, assim, parece um bicho de sete cabeças, mas não é. Então, em cima dessa minha quarta parte, eu acrescentei dois, tá? E como a gente não tem pence nesse modelo, eu vou botar só a folga de vestibilidade mesmo. Eu não vou colocar medida de pence aqui. Então, eu venho e coloco. À medida que eu defini para mim. Você vai ver quanto que você tem aí, né? De acordo com o seu quadril. E pelo que eu tô vendo, eu vou ter, de qualquer forma, <laughs> colar papel aqui. Ah, claro, né? Eu dobrei meu papel errado. Eu tenho que começar pra cá. Deixa eu trocar de papel. Eu fiz errado, peraí. Eu vou só pegar outra aqui, que aí eu começo pelo outro lado. Gente, não tem como colar papel. O papel é grande. Esse aqui, ó. Deixa eu botar um opa, deixa botar um papelzinho novo aqui. Uhum. Deixa eu mexer vocês. Acho que aqui vai dar. Ai, meu Deus, tomara que ele desconecte a câmera. Tá muito aqui em cima do fio. Vamos lá, então, de novo, ó. Vou dar 9 centímetros aqui, porque eu sei que o meu gancho da frente ele não vai ultrapassar isso. Pode botar aí uns 10, tá? Que vai dar boa. Vai dar de boa. Aí eu dou a margem aqui, beleza, voltamos do ponto onde eu parei, né? Só virei o papel de lado. Então eu vou lá, colocar minha quarta parte de quadril mais a minha folga de vestibilidade, né? Eu fiquei no caso aqui com 29. E aqui também, porque a gente vai traçar a frente e costas de uma vez só, porque a gente não é bobo nem nada, né? A gente ganha tempo. E aí qual o comprimento que eu vou utilizar para isso daqui? Vou utilizar um comprimento de 45 centímetros final, né? Lembrando que eu vou colocar uma bainha, então eu vou colocar uma bainha de 2,5 cm e meio a 3, vou botar 3 cm. Então eu fui para 48 de comprimento final, certo? E aí eu fecho esses dois retângulos aqui com essa medida. Aí eu tô com medo disso aqui desligar. E aí você pode, inclusive, aumentar esse comprimento para uma pantacourt, porque a pantacourt ela é o quê? Ela é... A mesma medida de quadril, ela vai até a boca da calça. Então, você pode descer mais o comprimento disso daqui. Vai ficar super lindo também. Só que é aquilo, né? Você tá trabalhando com tecido estruturado. E aí, se você for fazer uma panta Gente, dá super certo, tá? Eu acho lindo cor jeans. Mas você tem que escolher um jeans mais maleável. Não, não, não escolhe um jeans com uma gramatura muito pesada. Deixa eu ver se tá certo isso aqui, gente. Parece que não tá batendo. 29 aqui... 29 aqui, e aí eu já vi uma panta jeans várias, né? Já vi, e eu acho super lindo. Inclusive, eu quero fazer pra mim também pra ver como é que fica. Mas se você fizer um tecido mais molinho, vai ficar top também. Aí aqui eu venho, fecho o meio já dividi meu, meu retângulo inicial, certo? Agora, o que a gente vai fazer, pessoal? Aqui eu tenho o meu. O meu quadril frente e costas. Eu vou levantar um pouquinho vocês aqui, porque eu acho que está muito rente à mesa. Vou deixar vocês com a visão mais ampla, mais alta aqui. Ok? Aqui tá bom. Bom, vamos lá então. Altura de quadril, gente. Quais as medidas que a gente tem aqui de circunferência? Circunferência de quadril, circunferência de cintura. Show! Fechou aqui. Agora, de altura. A gente sempre trabalha com circunferências e altura. A gente tem altura de quadril, altura de gancho, altura total da peça. E aí rola muita dúvida em relação a medidas, né? Então é o seguinte, o que que a gente precisa se preocupar? Eu, eu vou mexer aqui no manequim agora. Eu vi que tinha alguma pergunta sobre manequim aqui. Eu não, alguém fez alguma pergunta sobre manequim, gente? Eu acho que eu vi alguma coisa aqui que não consegui responder. Se tiver, bota aí. Olha só, comprimento aqui. Esse manequim é da manequins mulage tá? Ele é um manequim que é todo feito à mão, tá? De alta costura é algo da orgânico, enfim, ó, tem os bracinhos e vocês têm desconto, tá? Se usar o cupom 10 5 lá no site da maniquis mulage. Eu esqueci de colocar o link aí na descrição, mas eu vou colocar no final da aula. É, vamos lá, aqui, ó, dúvida. Deixa eu marcar, deixa eu falar primeiro da altura que eu já vou responder aqui a Regina. Ó, aqui eu tenho a medida de cintura, porque eu ainda não demarquei ele com a fita mais clara para poder destacar, mas medida de cintura é essa medida que a gente dá uma quebradinha assim, ó. Virou aqui onde dobra no final da costela é a cintura. Às vezes, essa medida de cintura ela fica um pouco mais alta que o meu umbigo, como eu, por exemplo, e minha aqui ó. Às vezes a gente tira a referência como na, na altura do umbigo, dá certo, mas às vezes é ligeiramente mais alto, tá? Do que o umbigo. Mas assim, para você não errar é nessa quebra aqui da última costela na parte mais fina do corpo. Às vezes, a pessoa que ela é o tipo físico oval, por exemplo. Fica difícil definir onde é a cintura pela parte mais fina do corpo, porque realmente não é. Se for estrutura física oval, onde aqui a região do, da barriga ela é mais ampla. Então você vai definir aqui, ó. Quebrou de ladinho aqui, você marca a cintura. E normalmente é acima do quadril, quem é do tipo oval. É, vamos lá, desculpa, acima do quadril não, acima do umbigo. <laughs> acima do quadril vai ser. Bom, aí nessa região aqui, você vai marcar pela lateral do corpo a parte mais acentuada do quadril. Às vezes a pessoa não tem quadril acentuado, porque ela é do tipo físico retângulo, por exemplo. Ela tem ali, ó, o quadril retinho. Então você vai ter um pouquinho de dificuldade, porque você não tem a curvatura do quadril. Mas você tem aqui, ó, o volume do glúteo. Então você consegue definir aqui, olha, pelo volume, onde é a parte do meio mais, né, gente? Todo mundo tem volume no glúteo. Mesmo quem tem o um popozinho assim, é bundinha de tábua, você consegue assim, ó, na, na região do meio. É ali. E aí, ó, nessa altura você tem a altura de quadril. A altura do gancho é uma altura que a gente não tira em pé. A gente tira sentado. Eu tô parecendo grávida com esse vestido, né, gente? Como você vai é, medir? Você vai sentar numa superfície plana, que não afunde. E aí, pela lateral do seu corpo aqui, ó, bem na altura do seu, da sua cintura. Você vai medir pela lateral até chegar no assento do banco. Essa é a sua altura de gancho. Só aqui, deixa eu beber uma água. A sua altura de gancho é todas as, todas as medidas, na verdade, não só a altura de gancho. Gente, olha só, vai printando aí a tela para me marcar lá no Instagram depois, tá? Me marca lá nos stories que eu vou repostar a foto de vocês, por favor, para saber que vocês estavam aqui. Então, ao longo da aula vai printando aí que eu posso esquecer da pose. E aí, gente, o que eu estava falando? É, todas as medidas que a gente tira na hora de traçar a modelagem são medidas sequinhas, medidas estruturais para base mesmo, para dar referência de medida para a gente localizar como que a gente vai desenvolver o modelo. Então, por exemplo, se eu quero, se eu estou desenvolvendo uma peça que a proposta ela é folgadinha do corpo, não marcar as curvas, eu não posso também isso na largura, né? Por exemplo, eu dei folga no meu quadril. É claro que o meu gancho eu também tenho que dar folga, eu não posso trabalhar com o gancho colado, porque senão vai ficar folgado aqui pegando, não é essa a intenção. Se você for fazer uma calça skinny, até uma calça skinny você tem que colocar o um mínimo de folga de conforto, tá? Pode não ser uma folga que vai ficar visível ali da peça solta no seu corpo, mas um conforto você tem de pelo menos um centímetro e meio, tá? Então a gente tem folga na altura do gancho também, então ó, eu tenho 31 centímetros de altura de gancho, tá? Eu vou colocar 34, porque eu sei que já vai distanciar da minha pele, certo? E é o que eu sempre falo. Se vocês me acompanham sempre aqui, vocês vão saber me responder essa pergunta. Não sabe o resultado que dá? Se você não sabe que medida usar, se você não sabe se você botar 3 centímetros de folga, vai ficar muito largo, vai ficar muito folgado, o que é que você tem que fazer? Bota aí nos comentários que eu quero ver quem vai ser a primeira pessoa a acertar. O que, é que você tem que fazer se você não sabe qual é o resultado que vai dar? Hein? Bom, Regina Célia falou: eu tenho dúvidas na divisão da quarta parte de fazer os moldes. Vamos lá. Patrícia Pacheco, o tamanho do meu manequim é 40. Tá? Hilda, quanto custa um manequim desse? Depende do modelo. Tem manequim que ele tem, ó, o outro que tá ali no canto, ó. Ele tem uma perna comprida, tá vendo? E meia coxa do outro lado. Ele não tem braço, então tudo tudo depende. Esse aqui é meia coxa, tem manequim que ele é, sei lá, só que até a altura do quadril. Então vai depender do modelo, tá? Tem manequim feminino, masculino, infantil, adulto, e aí depende do modelo, tá? Você tem que ir lá no site ver. E fazer uma peça piloto, acertou a Bruna, Suzete, fazer uma telinha, todo mundo aqui tá acertando. Maria das Neves, Maria das Neves, tu sabe que eu a minha aluna, tu sabe, né? Peça piloto, muito bem, gente. Bom, deixa eu beber água porque a carioca fala e fala muito. Olha só, qual é a dúvida da quarta parte aqui que colocaram aqui nos comentários, a, a Regina. A gente tem uma circunferência né, de 360 aqui do corpo, né? de 3, 3D aqui. Ó. Quando a gente vai trabalhar a modelagem, a gente não trabalha com a peça inteira, tudo da frente, tudo das costas. Então a gente tem quatro planos, né? Então a gente tem aqui, ó, a gente divide o corpo bem no centro para poder ter lado direito e lado esquerdo, mesma coisa atrás. Lado direito e lado esquerdo. Então, se você for contar, você tem uma, duas, três, quatro partes. A gente trabalha um pedacinho da frente, então é um pedaço das quatro, mesma coisa quando a gente vai fazer o molde das costas, a gente trabalha um pedaço das quatro. Isso no plano superior e no plano inferior também, quando a gente vai fazer saia, calça, bermuda, short, tá? Então, eu tô falando da parte de baixo agora, no caso, né? Então, a gente tem uma frente para quatro. Então, por isso que toda a medida de circunferência, a gente divide por quatro. E quando a gente vai colocar folga de vestibilidade, não é diferente. Se quando a gente vai dividir a medida para colocar no papel, a gente divide por 4. Quando a gente vai acrescentar qualquer folga que seja, no final, a gente está colocando, ó, no molde a gente coloca numa parte. Mas quando a peça estiver pronta, ela vai entrar a folga aqui, aqui, aqui e aqui. Então você tem que considerar que essa folga ela vai ser multiplicada por 4 no final, Certo? Então, se eu falo que eu coloco para você 2 centímetros de folga de vestibilidade no meu quadril, na verdade, no final, eu tenho 8. Então, não vale a pena exagerar, tá? Então, uma folga mínima para você ter uma peça distante do seu quadril é de 2 a 3 centímetros na quarta parte. Deu para entender? É... Só me atrapalho de fazer a curva do gancho, Silvia. Vamos fazer... Eu vou te mostrar o truquezinho para a gente não errar a curva do gancho, tá? Vamos lá, então, pra mesa de novo. Vamos lá, ó. O que, que eu vou fazer agora aqui? Gosto muito de você, do seu jeito que ensina. Marlene Rodrigues, sua linda. Muito obrigada, viu, por estar aqui. Então, olha só. A altura de quadril. Eu tenho, acho que, 27 centímetros de altura de quadril. Então, você vai medir daquela forma que eu falei. Da altura do. É, 26 que eu tenho. Da altura da cintura para baixo. Aqui, no meio, é lateral, tá? Lateral. Aqui eu tenho costas, centro-costas. E aqui eu vou ter centro-frente. Então, aqui no ladinho, eu vou colocar minha altura de quadril. Eu já medi, eu sei que eu tenho 31 centímetros de altura de gancho. Mas lembra que eu vou acrescentar 3 centímetros? Eu vou colocar 34. Tá? Então, eu já coloquei a minha medida de gancho aqui com uma folga. Certo? Eu sei que dá certo para esse resultado. Porque eu já fiz a peça piloto. E eu já fiz outros modelos assim, eu sei que dá certo. Se você não sabe, faz um teste, tá? Pode ser no TNT, pode ser no algodão cru. A linha do quadril, eu não preciso marcar uma horizontal, eu só preciso marcar a altura. Agora, aqui na linha do gancho, eu preciso esquadrar e vir aqui pra frente. E aí, eu já posso, inclusive, sair aqui nessa folga, lembra que eu deixei uma margem aqui no papel? Vamos lá, então. Aqui, quando eu marquei aqui, eu marquei a altura do gancho. Quando eu saio, eu vou marcar a largura do meu gancho, tá? É fazer a quarta parte, porque a peça será cortada no tecido dobrado, ou seja, frente e costas é feita espelhada. Muito bem, Christian Bezerra. Isso aí. Exatamente isso. Quando a gente cortar, a gente vai cortar com tecido dobrado. Ó, qual é o cálculo que eu uso para fazer o gancho da frente? Eu vou pegar a minha medida de quadril e eu vou dividir por 20 para fazer o quadril, a largura do gancho da frente. Mas que medida de quadril, gente? Não é a minha medida que eu tirei lá do meu corpo no início não, 108, por exemplo. Essa é a minha medida sem folga. Aqui eu já coloquei folga, então eu vou colocar minha medida daqui. Se você esqueceu, você vê em média aqui qual foi a medida do retângulo inicial. Eu usei 29, então eu tenho 29 vezes 4, certo? Que eu tenho 29 nessa frente, nessas costas e vou ter mais dois desse. Então é a medida desse retângulo inicial aqui vezes 4. Na verdade o meu quadril foi para 116, então eu vou pegar esse quadril que eu estou trabalhando de molde e vou dividir por 20, então é a vigésima parte do quadril, é a largura do gancho, tá bom? Só que o meu deu 5.8, gente, não tem necessidade, 2 milímetros não vai alterar em nada, tá? Na minha folga de vestibilidade, então eu vou arredondar para 6 tranquilamente, então eu saí 6 aqui. Para o gancho das costas, que é maior, eu vou usar o quê? Aqui eu usei a vigésima parte, aqui eu vou usar a décima, né? Então é quadril dividido por 10, ou simplesmente você pega o, ou a medida que você botou na frente e multiplica por dois Para botar aqui vai dar a mesma coisa, gente. 12 centímetros, tá? No meu caso, tá, gente? 12 centímetros no meu caso. Nenhuma medida aqui é fixa, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu saio aqui e já vou acrescentar a minha folga de gancho das costas, que é duas vezes a minha medida que eu coloquei na frente. Certo? Amo seu canal, diva! Maravilhosa você, Júlia! Já fiz curso... É, e seus vídeos aparecem lá. Aprendi muito sobre costura com você. Lenkafe? Sério? Eita! Que... Onde é isso aí? Sei não, hein? Lencarf? Ih! <laughs> Me explica isso aí lá no Instagram, por favor, hein? <laughs> Olha só, essa mesma medida aqui, ó, de 12, vou marcar aqui só para fixar, ó. 12. Eu vou jogar daqui da base para fora, tá? Esquadrando aqui certinho, que vai ser o meu entre pernas. 12 aí eu venho aqui e fecho o meu entrepernas, pernas tá já fechei aqui aqui vai ser onde eu vou trabalhar o meu gancho só que antes disso eu vou vir aqui para parte da frente vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui aqui na frente ó o que que eu vou fazer aqui minha medida de gancho que eu botei aqui que foi 6. eu vou descer e fechar meu entre pernas aqui ó vou botar seis aqui também e subo fechando aqui meu entre pernas Agora vamos lá trabalhar aqui, ó, nas costas. Opa, caiu. Ó. Tá vendo esse, essa medida que eu coloquei aqui? Eu vou subir aqui em outra cor, só pra você não confundir. Eu vou subir aqui, ó, só suas aulas, você ensina muito bem. Cícera Dias Artesã, sua linda, obrigada por estar aqui. Gosto muito de você. Já falei, Marlene. Boa noite, minha linda Maria José Bernardes. Aí, obrigada por estarem aqui, gente, ó. Esse, me esse mesmo valor aqui, eu vou fazer o que eu fiz aqui embaixo, eu vou fazer aqui em cima. Então, eu vou subir 12. Esse é, essa é a minha forma de fazer a curva do gancho, e eu nunca erro. Então, é uma dica. Tem outras formas de fazer? Tem, gente. Tudo é metodologia, né? A minha é essa aqui. Então, ó, eu vou até pontilhar. Então, ó, eu fechei aqui para baixo, que é fixo o meu entreperna, esse aqui é o meu molde. Isso aqui eu fiz pra cima a mesma coisa, mas isso aqui é pra me dar base de referência de medida. Isso aqui não vai ficar no meu molde, tá? Eu vou ligar essa diagonal aqui pra fora, ó. É só para eu poder conseguir fazer isso aqui. Cuidado para não fazer o contrário, tá? É pra fora. O meu gancho vai fazer assim, é pra fora. Para essa diagonal aqui, eu consegui colocar uma medida fixa. Essa medida aqui, você pode trabalhar com essa medida fixa. Vamos lá. 5 é, centímetros. Toda vez que você for fazer isso daqui, 5 centímetros é a medida mínima pra você colocar nessa diagonal e fazer a curvatura do seu gancho. Então, se você quer fazer uma calça skinny, aí você pode colocar 5. Uma legging, pode botar 5. Sei lá, uma calça bem colada, aí você bota 5. Agora, se você quiser começar a colocar o seu gancho mais afastadinho, aí você vai começando a acrescentar 6, 7, tá? Pra esse short, eu botei 7. E aí vem aquela mesma questão. Ai, ah, quanto que eu coloco? Não tem regra. Quando você parte é, de uma medida mínima, né? Quanto que você tem que colocar mais? Você não tem, não tem regra, porque vai depender. De, se eu quiser uma calça boyfriend, uma calça. Gente, como é que é o nome daquela calça que tinha o fundo lá embaixo? Eu esqueci o nome daquela calça que fazia muito em malha. Teve uma febre dessas calças, eu esqueci o nome dessa calça. Então você vai botar um gancho gigante. Então, aqui no caso eu só botei 2 centímetros a mais porque eu quero um gancho levemente afastado, por exemplo, para uma calça mom, para uma calça até uma calça reta mesmo, eu posso colocar esse gancho agora para uma calça lounge, por exemplo, já é um gancho maior, porque já é uma coisa mais bem bem mais larga do corpo. E aí eu botei sete. Não sei se vai ficar bom, peça piloto, certo? Para frente eu vou fazer essa, esse mesmo raciocínio aqui, só que eu vou colocar metade da medida que eu defini para as costas. Saruel... caraca, produção. Ah, <laughs> não acredito. Não acredito que foi a produção que lembrou desse nome, gente. Saruel. Gisele, Marlene também lembrou. Cristian tá. Gente, eu usei muito. Quem usou essa calça aqui, hein? Quem usou aquela calça do Aladim? <laughs> Quem foi que usou? Eu usei muito aquela calça de malha, gente. Meu quadril ficava gigantesco. Eu não tinha noção de como eu ficava horrorosa naquela calça, <laughs> mas eu usava. Vamos lá então, ó. Continuando aqui. Vamos lá, ó. Lembra que a minha medida de referência é a minha largura de gancho, perfeito? Então eu tenho seis aqui. Vou jogar isso aqui, ó, na minha linha de gancho para cima, esses mesmos seis e vou fechar aqui, esquadrando, ó, seis também. Então eu faço o quê? Um quadrado, certo? Com a minha medida de gancho referência. Eu fecho esse quadrado aqui, subindo aqui. E aí para fora eu faço essa diagonal. Para que que é essa diagonal? desde? para eu não ter uma inclinação que vai me dar defeito no gancho. Então de repente eu coloco, já pensou se eu faço o meu gancho com uma curva vindo aqui em cima ou vindo muito aqui embaixo? Aí dá bigodinho na calça, o gancho fica pegando, sabe? Então essa aqui é uma inclinação que vai te dar um gancho perfeito, certo? Eu há 15 anos faço isso, gente. Então não tem como dar errado, não. Já foi mais do que testado. Então, ó, lembra que eu botei 7 lá na frente? Aqui na frente eu vou colocar 3,5. Se de repente você definiu 8 lá na, nas costas, você vai botar. É... Quanto mesmo? 4 aqui. <laughs> Metade sempre, tá bom? Bagabau, Thaís. Infantil, eu coloco quanto nessa diagonal para fazer a curva. Silvia, infantil, aí já é um já é uma outro, um outro raciocínio. Mas eu gosto de colocar sempre menos do que eu trabalho com medidas é, adulto. Então, se para uma medida base adulto, né, aquela medida mínima é 5, no infantil eu jogo lá para 4. Gente, faz muita diferença, tá? Porque eu tô trabalhando em cima da estrutura do corpinho infantil. Então, assim, se você for comparar é, de 5 para 4 é pouco, mas estou fazendo em cima de um gancho infantil, então ele vai estar tá mais. Redu... Então vai estar tá proporcional, digamos assim, tá? Então eu jogo 4 para uma medida mínima, certo? O Leão tá craque, não é mesmo? Isso aí. Ó, então eu coloquei aqui metade do que eu coloquei nas costas, certo? Aqui na frente é aquela quedinha de cintura clássica de 1 um centímetro. Porque gente, anatomia, a gente está fazendo uma roupa para vestir um corpo e Nosso corpo não é reto, a nossa cintura ela dá uma leve queda para frente Tanto que se você botar a mão na sua cintura para tirar foto, a sua mão dificilmente vai ficar reta Ela vai ficar inclinadinha assim Pode fazer esse, esse teste, tá? Bom, e isso também vai ajudar com que o nosso cos da frente ele fique anatômico Agora a gente vai para a medida da cintura Medida da cintura na frente vai ser diferente da das costas Porque na frente vai estar tá certinho e atrás vai ter folga, certo? Então, eu tenho aqui ó, a medida de cintura total, eu tenho 68. Sempre todas as circunferências a gente vai dividir por 4. A única circunferência, anota aí, a única circunferência que a gente não divide por 4 é a de cava. Porque a cava a gente divide por 2. Cava da frente cava das costas, certo? Então, eu vou dividir por 4. Qual é a folga que eu estou deixando aqui? Na frente, eu vou deixar uma folga de 1,5. Foi o que eu deixei e ficou bom. Então, eu vou colocar mais 1,5. Então, eu vou ter 18,5 aqui. Só que tem um porém. Olha o que, que eu vou fazer, gente. E isso aqui vai ser uma, é algo muito de observação. Eu vou entrar um centímetro e meio aqui. Eu entrei a minha linha de gancho. Eu vou inclinar essa linha de gancho da frente. Por quê? Porque eu tenho um quadril muito avantajado. Quando eu tenho pence na minha cintura, eu consigo trabalhar essa medida de cintura maior. Então, eu colocaria aqui 23 3 centímetros a mais. Então, seria quarta parte da cintura, mais folga de vestibilidade, mais pence. Isso tudo faria com que a minha medida de cintura se deslocasse mais para a lateral, fazendo com que a minha curvatura de quadril não ficasse tão arredondada. Se eu trabalho só com a minha quarta parte de quadril e essa folga mínima de 1,5, eu vou ter a minha cintura aqui, ó, 18,5. Então, eu vou ter que vir abrindo... Nossa... Fica, fica feio o meu molde ele não fica harmonioso mas isso vai depender do corpo lembra que a gente está trabalhando modelagem sob medida e tudo vai ser muito relativo ao corpo que você vai estar tá tendo como referência então para eu pra eu fazer isso daqui ó jogar a minha medida de cintura e a minha curvatura de quadril mais para lá eu ver para lateral no caso eu entrei essa minha medida de gancho e não deu não vai dar defeito você não pode entrar muito senão você vai entrar muito aqui na cintura e depois ela essa linha de gancho ela começa a sair e fica um papo aqui no, nas coisinhas então não vai ficar legal então eu entrei um e meio aí eu vou botar a partir dessa linha a minha medida de cintura com a folga aí eu me sinto mais confortável para fazer essa curvatura porque eu acho que não vai ficar uma curva tão acentuada se eu não tivesse esse quadrilzão todo talvez não faria isso tá então vamos lá Aí, eu vou ligar o final da cintura nessa altura de quadril aqui. Show de bola. Se você não quiser, gente, uma, uma, uma perna tão, tão folgada, você pode diminuir. Só que eu, eu não gosto de tirar sempre as medidas em uma parte só. Então, digamos aqui, eu, eu deixei assim, tá? Eu deixei a minha medida de perna na mesma largura aqui do meu quadril. Eu gostei. Se você não gostar, ai, ah, tá muito folgada na minha coxa, você vai definir quanto que você quer tirar. Digamos que você mediu, ah, eu quero tirar 3 centímetros dessa circunferência aqui. Você vai tirar metade da lateral para dentro, metade da entrepernas para dentro e refazer isso aqui. Porque aí você afunila e deixa a sua peça mais equilibrada, tá? Eu não gosto de tirar muito de um lado só. Fiz três moldes de calça, de calça semana para fazer o um macacão para minha filha e ainda não terminei por conta da curva. Com essa dica do quadradinho, vou tentar sem medo. Obrigada, Silvia. Tenta depois me conta lá no Instagram, tá? Marlene Cruz, professora, você acha que esse cos com elástico combina com quem tem a barriga avantajada? Marlene, combina demais, sabe por quê? Porque você vai fazer com que a sua peça atrás, ela, ela tenha um ajuste, ela tem aquele franzido, e aí você parece, a impressão que dá, né, porque tudo é... é, como é que eu vou dizer, você faz a peça, você consegue transmitir, é, visualmente efeitos, né, que você você embute na modelagem. Então, quando você coloca o cós atrás, você dá uma cinturada e as suas costas ficam mais aprofundadas, tá? Isso ajuda com que a peça se ajuste melhor no seu corpo, né? Você não precisa deixar aquela peça tão agarrada na sua cintura. Então, você consegue dar uma cinturada. E esse modelo, gente, eu já fiz esse cós de elástico atrás em uma calça de alfaiataria que tem aqui no canal. Não sei se vocês viram, uma que é mostarda toda xadrez, ficou maravilhosa. Boa noite, quais tecidos posso usar para fazer essa peça, Priscila Gonçalves? Então, eu comentei no início da live: você pode fazer com tecidos que também tenham a mesma estrutura do jeans, então a sarja, o brinho, o gabardine, ou você pode trazer uma pegada mais de alfaiataria com tecidos mais leves, né? Podendo, por exemplo, usar o linho, é, até mesmo o tricoline, você pode estar utilizando também, tá? Vamos lá então, aqui no gancho das costas: o que, que a gente vai fazer aqui? Eu vou fazer aquela subidinha aqui no centro, costas, para não pagar cofrinho. Então, lembra que anatomia sempre. Modelagem é anatomia do corpo. A gente não tem um gancho das costas reto. A gente tem aquela entrada do popô aqui, ó, que vai indo em direção à lombar. Então, tem gente que tem isso muito profundo. Né? Tem gente que tem. Ai, como é, que é o nome que dá? Esqueci. É... Lordose, né? que tem a profundidade da lombar assim bem acentuada. Então, quem tem lordose pode acentuar essa continha que eu vou fazer aqui. Então, no mínimo é isso que você vai fazer. Independente de qualquer coisa. O corpo pede isso. Senão você vai ficar com algum papo no gancho das costas assim, ó. E ainda vai pagar cofrinho. Então, a gente vai subir 2 centímetros em relação a esse retângulo inicial das costas e a partir desse ponto a gente vai entrar dois então a gente sobe para não pagar cofrinho por quê porque atrás gente diferente da frente deixa eu voltar aqui para falar isso com vocês seguinte quando a gente está fazendo é, parte da frente se você medir do ponto mais alto do ombro até a cintura que é a medida de referência para traçar para medir o tronco você vai ver que a parte da frente ela tem uma, um caminho maior ela é maior a medida do que das costas, porque a gente tem o um busto. Então, você passa com a fita em cima desse volume, volta, isso faz com que você tenha mais medidas na frente. Na parte de baixo, atrás, que acontece isso. Então, a gente tem o volume do bumbum, que faz com que a gente precise de mais tecido para cobrir tudo isso. Então, se você não der essa subida aqui atrás, ó. Aqui ó, da cintura, aqui nesse meio, o gancho ele é o que? Ele é isso aqui ó. Essa curvatura que a gente tá fazendo aqui no papel é essa parte que vem do meio. Eu sei que vocês sabem disso, né? Eu, não tô... Eu sei que vocês sabem, só tô reforçando. Vem aqui e por isso que a gente faz isso, porque ela entra aqui ó, na curva da lombar. Então, se você vem com ele reto nesse retângulo inicial aqui, você vai ficar com, a... com o tecido longe do corpo e vai dar aquele papo aqui. Aí você vai acontecer o quê? Você vai olhar e vai ir lá comer na costura, porque você vai sentir essa necessidade. Né? Porque o corpo pede o ajuste, tá bom? Então tem que fazer, tá? Agora vamos voltar aqui de novo para terminar. Deixa eu ver o que, é que tá rolando aqui nos comentários. É... Boa noite, aqui de Angra dos Reis, a Maria do Céu, sempre linda, muito elegante, gostando das suas aulas Obrigada, Sarah, são seus olhos. Então, é... vamos lá, muita lordose, Marlene. Então você pode acentuar isso aqui, olha, para 3 centímetros. Ah, meu Deus, tá aparecendo meu banco aqui embaixo, deixa eu ajeitar essa imagem. É, quem tem corpo retangular tem que dar essa entrada na cintura? Sim, independente disso, tá, Lisandra Gomes? Foi o que eu falei. O corpo retangular, né? O tipo físico retângulo, ele tá relacionado à largura do seu quadril em relação ao seu tronco. Então é quando a medida do seu, dos seus ombros ali, cintura e quadril, segue mais ou menos a mesma linha. Então você olhando de longe, de uma. tendo uma visão mais ampla, você consegue enxergar uma figura geométrica, né? Ali de retângulo, tá bom? É o shape do seu corpo, é a linha que o seu corpo faz. Isso não diz respeito à circunferência, a essa, essa parte aqui do corpo, que a anatomia é a mesma. Você vai precisar disso daqui sim. Então você usa uma medida mínima se você não tem lordose de 2 centímetros, tá bom? Então a gente sobe. E entra. Aí a gente consegue deslocar essa linha para dentro e fazer aquela curvatura que o corpo pede. Então, qual é a curvatura aqui que a gente vai estar tá utilizando para fazer a curva do gancho? A gente vai ligar do final aqui, ó, passando por aqui e chegando aqui. A gente já não é mais essa linha, a gente deslocou para dentro. Então, se você não tem uma curva que vai te dar essa curvatura, uma régua no caso, né, que não vai te dar essa curvatura por inteiro, não tem problema, você pode vir inclusive pontilhando. Você só tem que seguir uma linha contínua, tá? E pode vir fazendo de parte por partes também. Só não pode é, fazer ângulos, né? Ângulos retos ali, bico, enfim. Tem que ser uma linha suave e contínua, ó. Tá? Aqui saiu um pouquinho do ponto na hora da curva, mas é aqui, ó. É isso aqui. Show? Vamos pra frente agora? Ah, deixa eu aproveitar que eu tô aqui e fazer logo a cintura. Então, a parte da cintura é a mesma, mesma, mesma medida, não, mentira. Na parte da cintura, ó, eu vou ligar aqui no final, ó, final de gancho aqui na lateral. Só que é o seguinte, se eu deixar tudo isso aqui, gente, vai ficar muita coisa para ajustar atrás. E eu não preciso também de ter a largura do meu quadril aqui na cintura. Então, eu vou deixar mais largo, mas não tão largo, tá entendendo? Senão, a minha cintura fica um papo também. Eu quero só. Folga, ajuste, mas não quero nada exagerado. Então, se eu fosse colocar minha medida certinha que eu coloquei na frente, eu colocaria o quê? 18,5, certo? Que seria a quarta parte de cintura mais um meio da folga. Seria aqui. Então, eu posso colocar quanto aqui? 5 centímetros. Eu já vou ter 10 a mais, porque vai multiplicar 5 para um lado, 5 para o outro, certo? Então, no caso, eu vou ter 10, 10 centímetros. É isso aqui, ó. Dá para franzir no elástico. Vou botar 6. Pronto, é mais do que suficiente, até para eu conseguir o mínimo aqui para fazer uma curvatura de quadril. Então não vou deixar até aqui no final não. E mesmo assim, se você fez isso daqui, você vai ver que lá na etapa da costura, antes de eu colocar o cós, eu vou fazer a prova. Porque aí eu vejo, caramba, tá exageradamente largo na cintura. Aí você entra um pouquinho na cintura, né? Antes de colocar o cós, é totalmente possível. Aqui na parte de trás já tá finalizado. Eu só vou fazer o quê? Tirar o tanto que eu quero do meu do meu cós. Só que antes de ir para a etapa do cós, né? Deixa eu finalizar o gancho da frente, né? Vamos por etapas. Tá finalizando já a nossa modelagem, gente. Então, eu vou ligar aqui, ó. Se você não tem esse problema de quadril largo e não deslocou o seu, seu gancho da frente para cá, igual eu fiz, você vai ligar do final do gancho, na marcação da diagonal e vai encontrar essa linha reta aqui. Encontrou essa linha reta? Show! Só que eu desloquei, né? Então, eu vou vir de encontro a essa marcação aqui. A minha linha ela vai ficar mais acentuada aqui, ó. Cuidado pra não fazer isso aqui, tipo, vindo muito aqui dentro, tá, gente? É uma curva assim, suavinha, tá? Suave na nave. Vamos lá. Agora vamos pro gancho. Ou, oh, desculpa, pro cos. Eu quis um cos de 5 centímetros. Eu acho que é uma medida top. Assim, suficiente. né? se eu conseguir fechar minha tampa. Que grudou aqui. Eu acho que é uma medida suficientemente para um cós de bermuda jeans. Então eu vou pegar uma outra cor aqui só para destacar. E a partir então é... da minha cintura para baixo eu vou fazer o cós. Só que eu tenho uma queda aqui. Eu não posso esquecer. Não tem uma queda aqui na cintura. Então ó, vou descer aqui porque a minha queda ela tava aqui. Olha nessa linha. Então eu tenho que botar a referência agora no meu gancho certo. Eu vou vir aqui com uma leve curva. Vou ligar dessa queda até o final da minha cintura. Aqui na frente tem que ser extremamente reto, porque quando a uh, minha peça ela replicar para cá, eu não posso ter biquinho nem para baixo nem para cima, então ela tem que vir reta e começar a subir suave para cá. E aí então eu tenho agora essa daqui ó, isso aqui não é mais meu molde, isso aqui não é mais meu molde. Meu molde é linha de gancho, cintura. Então nessas medidas de referência eu desço 5 centímetros. Que vai ser o que vou fazer do meu cós. Aqui eu já tô destacando o meu cós. Show de bola. Se você tem dúvida, pessoal, de, de cós anatômico, aqui no canal eu tenho é, uma aula só de cós anatômico. Como você fazer aquele cós anatômico que tem pence na cintura, aí você, quando coloca o cós, come a pence, aí você tem que deslocar a pence para baixo, trabalhar fechamento de pence no cós. Tem tudo isso aqui no canal. Coloca assim, ó. Cós anatômico Daisy Costa tá no YouTube que você vai achar, tá? Essa aula. Então, aqui eu tenho centro-frente, dobra do tecido, certo? Aqui eu tenho o meu corte que eu vou cortar no fio reto. Olha, eu tô colocando o meu esquadro no meu retângulo inicial, que está reto. Aqui já tá inclinado, eu não posso ter isso aqui como referência. Então, meu, o meu fio reto, ele tá aqui. Eu vou cortar esse cos duas vezes na dobra do tecido. Você pode entretelar se você quiser, mas eu não fiz com a entretela, porque o tecido já me deu a estrutura que eu precisava. Só que o seguinte, como essa peça ela é, um, é uma falsa braguilha, eu vou fazer aqui o que vai ser a minha falsa braguilha. Eu dei uma queda de 18 centímetros do cós, porque no cós não tem braguilha, certo gente? Quando a gente costura zíper, a gente bota o zíper e o cós vem depois, não tem zíper no cós, a não ser que seja um zíper invisível e você tenha a limpeza de revel, então não é cós. Quando tem cós, o, o zíper e a braguilha vem abaixo. E aí, qual é a largura que eu dei aqui? Pode ser 4 centímetros? Ah, acho que foi, botei 4, pode ser até 5, mas que isso vai ficar o um gigante, né? 4 centímetros eu botei aqui. Então, eu vi aqui 4 centímetros, 4 centímetros, e aí eu vi depois a mão livre assim, ó, encontrando, e aí eu tenho essa peça aqui que eu vou carretilhar em outro papel e ter essa peça aqui separada porque é ela que vai me dar vai ser meu guia e eu vou cortar uma vez essa peça aqui no tecido para ela me dar margem para poder fazer o pesponto e o acabamento tá certo bom aí então eu tenho o bolso mas antes de ir para o bolso vamos finalizar ó, vamos finalizar ó, vamos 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 finalizar o cós das costas, que na verdade a gente não tem cós, a gente tem uma pala. Então, eu preciso só ter o cuidado de descontar a mesma medida que eu descontei na frente. Então, eu venho aqui, ó, 5. Se você botou 6, é 6. Se você botou 7, é 7. Então, você pode variar nessa medida aqui. De repente, você gosta de um cós mais largo, não tem problema, não. Então, eu, eu tiro aqui, inclusive, eu vou tirar reto. Não precisa tirar é, anatômico, porque atrás não vai ter nada anatômico, é o elástico. Então, esse aqui sai... Certo? Porque depois que eu encaixar aqui, eu volto com essa medida pro, pro molde. E aí, como que eu vou cortar isso daqui? Eu só preciso é, de duas vezes essa largura mais a folga de costura. Então, na verdade, eu tenho 5 centímetros aqui. Então, eu preciso de mais cinco para poder virar para dentro e a folga de costura para encaixar aqui. Então, eu vou ter o dobro da medida mais 2. Um retângulo essa vai ser a altura, então eu vou ter no caso 12 centímetros de altura nesse retângulo das costas. E qual vai ser é, qual vai ser a medida de largura? Vai ser a medida da minha peça. Eu não posso colocar a minha peça menor, porque senão na hora que eu colocar o meu cós para costurar na calça, na peça, não vai encaixar. Tem que encaixar. O que vai fazer o ajuste é o elástico que vai estar dentro da pala. Então, eu tenho aqui, ó. Vou fazer separado aqui. Deixa eu ver se eu tenho 12. Tenho 12. Caramba, certinho. Eu tenho 12 centímetros aqui. E eu tenho qual medida aqui? Eu vou medir. Quanto que eu fiquei aqui, que é onde eu vou encaixar o meu cós? Não é mais aqui. É aqui. Ai, Deise, então se você tirou essa parte de cima, para que você fez essa inclinação aqui? Porque olha a diferença que deu. Essa... Essa essa Esse ajuste ele se mantém mesmo descontando, senão minha peça ficaria aqui fora. Então, continua com esse pensamento aí de que tem que fazer esse, essa correção, tá? Então, eu venho aqui, ó, eu fiquei com 25,5. E aí, eu boto aqui 25,5, meu amor, porque é isso que eu preciso para encaixar na minha peça. Ela não pode ficar menor, certo? Então, essa pala das costas aqui, eu vou cortar na dobra do tecido dobra do tecido, centro-costas que ela vai ter que replicar pra outra banda da bunda, tá? Então eu vou cortar ela aqui, ó, fio reto. Pode ser no fio deitado também? Pode. De repente você tá usando um tricoline xadrez ou listra, que você quer dar um efeito diferente aí no seu cos. Então o cos da frente também eu posso cortar assim, ó. Só não corta no fim enviesado, que aí vai dar cagada. Então, ó, esse cos aqui eu vou botar pala, costas. Eu vou cortar ela uma vez na dobra do tecido, porque ela já tá com a medida de virar de ficar dupla, certo? A medida do elástico que você vai colocar reduzida para ela tensionar a peça. Bom, feito isso, a gente vai finalizar essa peça, gente, colocando o bolso, tá? Aqui no bolso, eu vou fazer como? Eu gosto de dar uma medida padrão para essa saída aqui, essa abertura de bolso. E o bolso ele é abaixo do cos, tá, gente? Sempre que você for fazer bolso na peça, traça o cos primeiro. Define se vai ter cos ou revel. Porque quando você tem revel, essa limpeza ela é interna. Então você não tira da altura aqui. Você não tira nada. Você só espelha, porque o acabamento fica interno. Agora, se você tem cos, é abaixo do cos essa, o bolso, tá? Eu gosto de fazer uma abertura aqui de 7 a 8 centímetros. 9 no máximo, no máximo. Porque senão você fica com uma abertura tão grande aqui que O bolso ele fica fofo. Tu já viu aquele short que quando você tá em pé? O bolso começa a cair assim, fica uma coisa abrindo muito que acaba pesando muito. Tá, agora a abertura ela tem que ser mais do que suficientemente para poder entrar uma mão aberta de adulto. E aí eu gosto de ter como referência, né? Porque né, tem adulto que tem mão pequena, tem adulto que tem mão grande. Mas eu gosto de ter como referência a linha da altura do quadril para o meu bolso para essa abertura aqui. Então, eu gosto de botar coisa assim, de 5 centímetros acima da linha do quadril. Ó. Então, é mais ou menos um padrãozinho que eu criei, que eu já vi que dá certo. Não fica nem muito baixo. Bolso abaixo da linha do quadril, gente, é exagerado demais, tá? A não ser que seja intencional, você queira um bolso chapado, grandão, tudo bem. Agora, esses bolsinhos tradicionais de bermuda, assim funciona beleza. Aqui agora, você pode fazer reto pra ficar um, um bolso faca, ou você pode fazer ele curvo, que foi como eu fiz. Então, eu vim aqui, ó, e fiz uma linha curva ligando os dois pontos. Beleza? Essa, é a... gente, agora vocês precisam prestar muita atenção, porque é um risco sobre o outro. A parte do fundo do bolso, eu vou riscar aqui, mas ela vai ser copiada em outro papel. E aí, você tem várias opções de fundo de bolso. O que, que, eu vou... o que, que você pode fazer? Lembrando que a linha de corte. Desse, desse início aqui do bolso, ele é acima da linha do quadril. Mas o fundo do bolso, que vai ficar por dentro que é aquela parte que você olha no avesso da peça, ele pode inclusive ultrapassar a linha do gancho. Não tem problema, porque tá dentro. Já viu aquelas bermudas que teve uma moda aí, que a bermuda era curtinha e o fundo do bolso aparecia, embaixo na perna, era maior do que o comprimento do short. Vocês já viram? Viram esse modelo? Vocês pegaram aqui no Rio foi uma febre. Aquele shortinho anitta desfiado na ponta super curto e o fundo do bolso ia lá no joelho. Gente do céu, era uma coisa das trevas, mas tudo bem vendendo. Foi sucesso. Aí ó, eu vou colocar o meu bolso vindo aqui na linha do gancho. desde essa régua de gancho é show, eu quero uma dessa. Onde consigo? Como ela chama, tem numeração. Christian Bezerra, olha só, todas as réguas que eu uso aqui no canal são da Mundial Réguas. Então, tipo, tem várias réguas que eu consigo utilizar para gancho. E aí, você pode usar qualquer uma. Por exemplo, qual foi a régua que eu usei? foi essa daqui, né? Essa daqui é a referência 1032 no site da Mundial. Essa daqui é a referência 1011, que ela também super funciona para gancho. Ó, coloquei esse no gancho da frente. Tem outras também. E lembrando que toda vez que vocês comprarem no site da Mundial, gente, coloca o cupom de desconto desde 10, que vocês têm 10% de desconto, tá bom? É, sou iniciante, estou gostando muito das suas aulas. Maria Aparecida, obrigada por estar aqui. Deise, boa noite. Qual é o melhor elástico para cos? Vou pegar para vocês verem agora. Vou pegar aqui no ramário, que eu esqueci de botar na mesa. Gente, cos de elástico tem uma variedade. Oh, cos de elástico, ó. Elástico para cos. Tem uma variedade gigantesca. Eu fui no, no, na caçula essa semana comprar material e eu aproveitei para trazer três tamanhos. Por quê? Porque às vezes eu quero efeitos diferentes. Então, ó, esse elástico aqui. Eu acho que eu paguei nele 18 reais, eu acho. Em 25 metros, ele tem 40 centímetros de largura. 39 milímetros, né? 40 centímetros. Ele é da Zanote. Eu comprei na, na caçula. Então, ele tem 4 centímetros, né? Aqui, ele tem 3. Então, às vezes, eu quero, pra criança, por exemplo, para um vestido que eu quero colocar. Desculpa, é... lembra aquele macacão que eu fiz agora, recentemente no canal, Todo Florido? Ele pedia um elástico mais fininho, então eu já tenho aqui. E esse aqui, para fazer roupa de criança, por exemplo, ele tem um centímetro e meio, 14 milímetros, né? Quase um e meio. E também para botar, por exemplo, você quer fazer o um macacão e na, na boca do, da calça você quer botar um, um elástico. para você não cortar, você tem um elástico mais fininho, você pode estar utilizando para colocar na cintura, enfim. Então, é isso aqui, tá? Não é elástico comum que você usa para botar em calcinha, por exemplo. Nananana. Qual é a medida para o início do bolso na parte do cos? Esse aqui, botei 7. Você pode vir de 7 a 9. Deixa eu botei 7? Não, botei 8. Tá? 8. Você pode variar entre 7 e 9 centímetros. Menos de 7 é pouco, mais de 9 é muito. Então, entre 7 e 9, você pode variar essa abertura aqui, certo? Desci até 5 centímetros acima da linha do quadril, fiz a minha linha. O fundo do bolso vai vir na linha do gancho. E você pode vir aqui assim, ó. Mais ou menos assim. Não tem medida certa. Você pode fazer aquele bolso arredondado embaixo. Você pode fazer o bolso reto. Ou como eu fiz. O que que eu fiz aqui, ó? Vou pegar o marrom pra destacar. Não, o vermelho pra destacar. Porque já tem muita linha aqui. Eu fiz assim, ó. Eu coloquei daqui do gancho. 8 centímetros mais ou menos aqui, ó. E fiz isso aqui, ó. Então, o fundo do meu bolso ficou assim. Ai, gente, fica lindo. E aí, eu tenho que copiar tudo isso aqui, ó. Então, o que, que é o meu, o meu bolso aqui? Se eu não destacar, vai ter muita gente que vai confundir. Então, eu vou pegar a carretilha e vou destacar. O meu bolso, ele é duas partes. Quando a gente tem bolso, a frente, ela não tem essa parte. Essa parte aqui, ela vai ser completada no meu modelo com o bolso, Tá? Então, opa, aqui. Vou, vou separar, né? Porque às vezes fica difícil você visualizar aqui. Realmente quando está começando, né? Fica essa confusão de risco e aí confunde, eu sei. Então eu vou destacar aqui o bolso. Eu tô com o papel aqui por baixo. Então, olha o que, que é o meu bolso aqui, ó. Tá marcado aqui, tá todo pontilhado. Então eu vou marcar aqui para você, ó. Então eu vou cortar duas vezes a parte externa do meu bolso. Tá? Que é isso, Pegando essa parte que pega a lateral. Duas vezes. Tá? Aqui o meu fio reto. E eu vou cortar duas vezes nessa linha aqui, ó. E aí eu tiro isso daqui. Então, é duas vezes tudo, duas vezes só esse miolinho aqui. E a minha parte da frente, ela não vai ter isso daqui. Eu vou destacar agora. Meu costa finalizado. Então, essa daqui vai ser a minha peça do meu molde, ó. Eu tenho aqui o cos. A minha frente não vai ter isso aqui, porque é o meu bolso que vai fazer isso daqui. A então, minha peça da frente ela vai vir aqui. Ó gancho. Lembra de carretilhar essa peça aqui também, ó. Se você não tiver carretilha, bota uma folha transparente por cima de papel vegetal ou papel manteiga, ou então usa a folha de carbono, sabe? Que ó, a gente fazia na escola antigamente e copia. Então a gente tem que ter essa pecinha aqui também. Mas a minha peça da frente, eu vou cortar ela duas vezes nessa linha aqui. Ó, lateral. Então, essa aqui é a minha peça da frente, tá? Ó, tem um destaque aqui, gancho duas vezes. Aí eu vou ter o cos das costas, na pala, na verdade, isso não é cos, né? A pala das costas. Ó. Que eu vou cortar uma vez na dobra e a minha peça das costas, eu vou cortar duas vezes, e o molde é esse daqui. E aí, gente, finalizamos a modelagem, né? Vocês conseguiram entender? É uma peça relativamente simples, mas é uma, assim é tão gostoso pensar é, em todas as possibilidades, né? Você. É muito importante quando você... Faz a modelagem raciocinando o que você está fazendo. E não simplesmente jogando medidas aleatórias, medidas fixas que você vê, ah, bota essa medida aqui. Tá, mas por que, que essa medida? De onde ela veio? E se eu não quiser botar a mesma medida, como que eu faço? Então, eu gosto de fazer vocês pensarem. Tá? Se eu chegar aqui e falar assim, olha, coloca tanto aqui de largura, tanto aqui de altura. Se vocês quiserem fazer depois sozinhos, vocês não vão saber como. Então, ó peça das costas beleza e aqui o bolso como eu falei para vocês duas vezes tudo duas vezes nessa linha agora lindezas deixa eu ver aqui tem dúvidas qual é a medida para o ah, já já falei do bolso boa noite Tânia ah, ah, ah. aula maravilhosa Silvia muito bem explicado Jane agora vamos para costura vamos lá gente a etapa da costura tá super simples vou rodar aqui a aula para vocês e eu volto para falar se tiver dúvida bota aqui no chat que eu tô aqui com vocês ainda tá vamos então para nossa aula de costura do short Só aqui de tecido só para você ter uma noção de, é, de uso um metro um metro de tecido eu tô conseguindo cortar todo o modelo tá Ainda sobrou bastante coisa aqui pronto agora eu vou só cortar Bom, para iniciar a etapa da costura desse modelo, eu vou fechar o gancho da peça das costas, tanto na reta quanto no overlock para dar acabamento. Então eu fechei ali o gancho da peça de trás. Já também preparei ali a parte de cima do meu bolso, com o chuleado no overlock e tô fazendo a bainha. Você pode virar duas vezes, se você quiser, essa bainha aí caso não queira o chuleado aparecendo. Bom, aqui então eu tenho aquela peça do acabamento, onde vai ser a minha falsa braguilha, e eu chuleei a parte arredondada. Agora eu vou costurar na frente esquerda da minha peça da frente. Coloquei o avesso do meu acabamento na parte do avesso da frente esquerda. Pode ver ali que eu coloquei, ó, direito com direito das partes, né, da frente. E por cima da, da parte esquerda do short eu coloquei esse meu acabamento aqui, ó. Com direito para cima. É porque jeans não dá para perceber muito assim a diferença, né? Mas caso você esteja usando um tecido estampado, olha só como a parte direita tem que ficar pra cima, tá? Aparecendo. É, e aí então eu já tô pespontando esse contorno, que é o que vai dar a impressão de uma braguilha ali costurada. E agora eu vou fazer um segundo pesponto, todos os pespontos da minha peça, eu vou fazer duplo para ficar com um acabamento mais bonito, lembrando que eu tô usando linha de pesponto que ela é indicada para tecido jeans. Agora eu tô com o fundo do meu bolso costurando ali na parte do corte da, do meu short na frente, né? E é importante dar vários piques pra gente conseguir revirar essa peça melhor, porque ali é uma costura curva. Então eu tô fazendo ali a costura pra aplicação do bolso nos dois lados da minha frente. Agora eu vou jogar essa peça toda pro avesso, vou vincar bem ali na linha de montagem. E vou fazer um pesponto ponto é, a um centímetro da margem, ou a 0.7, enfim, dependendo da sua margem de costura. Mas eu tenho que assentar esse, esse fundo de bolso na parte de dentro da minha peça, ali no avesso. Pra ele não ficar vindo pra fora. Então sempre tem que ter um pesponto, tá? Agora eu vou abrir a peça para vocês verem como tá ficando. Esse aqui é o avesso, agora eu venho com a parte externa do bolso, que vai completar a minha lateral... Né, daquele corte. E aí, eu coloco direito com o direito das partes do bolso. Eu vou costurar só na parte que une os bolsos mesmo, tá? Aqui embaixo. Reto é overlock, né? É importante a gente dar tanto o acabamento na borda quanto o reforço na costura. Então, se você não tiver o overlock, você pode estar usando aquele viés pronto que a gente compra em armarinho para fazer o acabamento de todas essas partes de montagem. Também vai ficar bem legal. Vocês vão ver que eu vou fazer algo parecido no cós. Aqui agora, esse meio do bolso, como ele vem de encontro bem no gancho da frente, eu vou colocar de novo a minha peça direito com direito e vou fazer ali a união do centro do bolso bem no, no gancho da frente, né? Então, fica tudo presinho ali naquela costura. Eu passei um overlock ali de novo para dar um acabamento. Percebe que eu tô é, fazendo uma costurinha de segurança para fixar tanto a parte de cima na cintura quanto na lateral. Onde eu costurei o bolso, né? Porque senão ficar abrindo e aí depois ficar dificultando a montagem das laterais e também do cós. Então, agora eu tô fazendo o ponto de acabamento no meu centro-frente, ali no gancho da frente. Percebe que o meu primeiro pesponto ponto ele tá sendo bem fininho, rente a borda de montagem. E eu tô fazendo esse pesponto todo na minha frente esquerda, onde eu fiz o meu acabamento ali da falsa braguilha. Então eu tô vindo ali com o segundo pesponto e é importante a gente manter a distância, né, ali a condução da costura para ter a mesma largura, né, para sua peça não ficar com a costura torta. E agora na peça das costas, eu tô costurando é, no meu lado esquerdo das costas, tá? Então percebe que eu tô fazendo o pesponto na frente esquerda e na parte de trás no lado esquerdo também, para quando a gente colocar um sobre o outro agora, ó, na hora de é, colocar direito com direito, vai ficar os dois pés-pontos pro mesmo lado, tá? Agora eu tô fechando as laterais e o entrepernas da peça com uma costura na reta e no overlock também. Sempre que eu falar fechar as partes, costura de união, a gente tem que pensar sempre no acabamento, né? No meu caso, tô usando overlock. Se você não tiver, pode usar o zigue-zague, desde que a sua peça não seja para vender. E também pode usar o viés pronto, tá? Então eu vou fazer aqui a montagem das peças e o nosso modelo já tá tomando forma. Agora, antes de montar o coisa eu quis ver como é que tá ficando, como que ficou o meu, a minha folga de vestibilidade, o fundo do meu gancho, ó, ficou do jeitinho que eu queria. Então você consegue ver aqui que o bolso tá numa altura legal. Esse folgado aqui que eu deixei na cintura, propositalmente, ele vai ajustar com elástico nas costas. Então é isso mesmo que eu estava buscando, tá? Então você pode fazer uma prova antes de colocar o cos e visualizar como tá ficando a sua peça, até para você ter noção também da sua margem de bainha. Pronto, agora a minha peça tá aqui prontinha quase, né? Vou unir as partes do cos da frente, direito com direito, e eu vou fechar somente na parte de cima. Aqui. Que ele tem uma leve curvinha. Então eu vou fechar aqui na reta e eu vou dar aqui alguns piques nesse, nesse contorno, justamente porque a minha cintura, o meu cos, ele tá anatômico na frente. Depois eu vou abrir bem certinho, pode bater a ferro se você quiser. E aí eu vou até colocar uns alfinetes ali pra deixar minha peça bem vincadinha ali na linha de montagem. Agora eu vou unir o centro do cos da frente bem ali no gancho da frente, tá? Meio com meio. E vou alfinetar para já posicionar o meu gancho da frente no local certo ali de montagem. Vai ficando assim. Agora eu peguei a minha peça ali que vai ser o corte das costas. Peguei um elástico bem grosso, se não me engano, tem 4 ou 5 centímetros e eu medi esse tamanho de elástico na minha cintura de forma que não ficasse apertado e também passasse pelo meu quadril e aí então vocês viram que eu fechei o meu cós avesso com avesso né e encaixei o meu elástico bem na parte da dobra e fechei ali nas extremidades da lateral né meu cós, o meu elástico ele vai ficar soltinho ali dentro eu cheguei a fazer um teste pespontando esse elástico e eu não gostei do resultado ele ficou muito esticado e não sei, não gostei de como ele ficou. Então, eu vou deixar ele solto, preso apenas nas laterais. Percebe que eu tô colocando direito com direito do cos, frente e costas. E eu puxei a camada do cos da frente, né? A parte que vai ficar pra dentro. Eu puxei por cima de tudo, fazendo um sanduíche. Porque quando eu abro, olha como é que fica limpinho. Bom, aí eu vou posicionando, andando com o meu cos assim, ó, da forma que ele vai ficar na peça. Chego ali no outro lado e também coloco direito com direito. Puxo uma camada do meu cos da frente, né, que tá com as laterais soltas, e aí eu consigo embutir. Então é direito com direito da late, do cos da frente pela lateral, e aí eu encaixo o meu a parte de trás no meio. É bem basiquinho, né, gente? Né? Explicando pode parecer um pouquinho difícil, mas só seguir a imagem aí, vocês vão entender. Agora sim eu vou continuar contornando o meu cós, né, ali nas costas, para concluir. Vou aprender com uma costura reta somente. Nesse caso, eu não vou fazer a costura no overlock, justamente porque eu vou usar um aviamento, né, para de bolso, na verdade, para fazer esse acabamento. Eu gosto muito de quando a peça ela tem um acabamento mais informal, uma pegada mais dia a dia. Eu faço esse acabamento no, no cos, né, sem precisar embutir a costura. Então, aprendi só na reta, tá vendo ali, ó? Aí eu vou usar esse, que Sabe sabe que eu não sei dizer, mas é um viés para bolsa, tá? Ele, ele é Pra fazer acabamento na parte interna da bolsa. Ali vocês estão conseguindo ver que o meu cos das costas, ele tá pespontado, tá vendo? Foi o que eu falei, o teste que eu fiz. Eu cheguei a pespontar o cos das costas, mas quando eu vesti depois eu não achei legal. Aí eu soltei, né? Deixei tudo soltinho. Então, o acabamento do meu do meu cos interno, né? Na parte de dentro, ele vai ficar com esse acabamento aí. Você pode usar o viés pronto, tá? Que a gente compra em loja de armário. Não precisa ser necessariamente esse de bolsa. Porque ele é meio até a pegada de nylon, ele é mais firminho, eu gostei dele. Bom, agora é só posicionar os bolsos na parte de trás e é bem importante que você posicione os dois bolsos na mesma altura em relação ao cos e na mesma distância em relação ao gancho, tá? Pra um não ficar mais alto que o outro, nem com uma distância diferente, porque a linha de referência é o cos na altura e o gancho, né, pra você dar a largura ali, né? Ele não pode ficar nem muito no centro, nem muito afastado enfim vai medindo se você tiver dúvida vai com a fita métrica depois eu alfinetei o bolso todinho tá gente o bolso eu gosto de alfinetar todo o contorno porque é bem difícil a gente fazer a olho isso mesmo né porque a peça já tá toda montada então eu alfinetei todo o contorno das duas, dos dois bolsos e depois eu vim fazendo a costura com o pesponto duplo então eu costurei a primeira, a primeira linha de costura bem na borda e depois eu vi vim com o pesponto por dentro, tá? Então vocês vão ver agora como que vai ficar bem bonitinho. Aí tá o resultado do bolso, né? E para finalizar mesmo a etapa da confecção desse modelo, eu vou fazer a bainha. Eu quis fazer uma bainha com dois centímetros e meio. É... Fiz um chuleado. Se eu virasse duas vezes, ela ia ficar muito curta, né? Uma altura que normalmente eu não uso. Mas a bainha ela é muito opcional, né? Muito pessoal. Você marca ali antes de finalizar. Você veste a peça, como a... com o cos montado, fica mais fácil de ver a altura final. E aí você marca e vira. Pode virar duas vezes ou uma vez só, como eu tô fazendo ali. E aí, sim, vocês vão ver o resultado final dessa peça agora. Ah, simple, kind of wishful about things your kind of simple, but like a pistol, you fire. Sometimes you get under my skin like a lover, and sometimes you don't wanna come back cause you'd rather stay out with another, talking to strangers and make out spontaneously. Now I'm so tired of hearing all your stories. Eu voltei para gente fazer a foto para é, eu responder vocês que rolou várias perguntas aqui no chat durante a aula de costura vou responder vocês mas antes disso vamos fazer uma foto printa essa tela do celular tira a foto do computador da tv assim ó para poder me marcar lá nos stories que eu vou repostar todo mundo que me marcar nos stories então eu vou fazer a fotinha oficial da live que já tem muito tempo que a gente esquece né fui lá corri no guarda-roupa peguei a foto aqui peguei a foto não peguei a peça vamos lá gente printa essa tela aí Marca a tia Deise nos stories que eu vou amar saber que você estava aqui comigo. Vamos lá, ó. Ah, que lindo que ficou. O que vocês acharam, gente? Fala para mim se vocês gostaram do resultado. Agora eu vou responder as perguntinhas de vocês. Olha só, teve uma dúvida bem bem interessante que eu vou começar por ela. Que foi quem aqui, ó? Deise, foi da Edneia Ribeiro. Achei bem pertinente porque realmente faz pensar que não deu certo, ó. A medida da cintura na frente mais medida de quadril, mesmo com folga, vai passar no quadril? Olha só, olha como é que é interessante. Quando a gente faz uma peça que tem realmente uma abertura de zíper, né, para poder abrir, a gente sempre tem que ultrapassar a, essa medida aqui, por exemplo. Se for na lateral, se for nas costas, tem que deixar ela de forma com que a peça abra o suficiente para passar no quadril, porque a nossa medida de cintura, normalmente, ela é mais estreita do que o quadril. Né? especialmente no meu caso. Então, como eu não tenho e a medida da braguilha ela abre até né, a medida suficiente para que a peça suba. Mesmo se você tem um cós extremamente anatômico, aquela peça bem justinha, essa abertura de braguilha vai facilitar a entrar. Né? A medida da cintura ela vai ampliar e você vai conseguir vestir. Só que nesse caso a gente não tem. E se você parar para fazer as continhas, ah, eu coloquei a quarta parte de cintura, coloquei uma folga, só que mesmo assim ainda não chega na medida de quadril, certo? Não chega na medida de quadril. Mas olha só, ela, se você medir o molde aqui, ó, da minha cintura das costas, né? E mesmo somando com a da frente, não, vai dar a circunferência de quadril. Sabe quanto é que deu no meu caso? Se eu pegar minha fita aqui métrica, olha, para medir Quanto que ficou aqui a minha, a minha peça, ó. Eu tenho a minha cintura das costas aqui, ó. 26. Achei bem interessante essa dúvida, eu acho, achei legal trazer. 26 mais, deixa eu pegar o um pedacinho do, da frente que eu tirei. Mais, espera aí que eu vou pegar aqui o que eu bolso tem sem completar aqui a parte da frente. Deixa eu falar para vocês a medida. Quanto que tá aqui a minha cintura da frente? Ah, 18,5, e meio, né, gente? É mais 18,5, e meio, isso. Ó, 18,5... e meio. Vamos, vamos ver quanto é que deu? 18,5 mais 26 das costas. Deu 44,5. Essas duas medidas vão, vai, vai ser o dobro, né? Porque eu tenho só uma frente e umas costas. Aí vai multiplicar por 2. Opa, peraí. 18,5 da frente, é isso mesmo. 18,5 mais 26 vezes 2. Então, a minha cintura ela ficou com 89. Só que acontece. É, se eu deixo a minha medida de cintura o suficiente de quadril, de, é, é, como vou, como vou dizer? É, se eu deixo ela com a minha medida de quadril, pensando que, ah, essa minha medida de cintura ela tem que passar pelo quadril, quando o short subir, a minha cintura vai estar desse tamanhão. Então, olha só, só pra tirar a dúvida de vocês, ó, eu tô com short por baixo. <laughs> Deixa eu subir minha saia aqui, ó. E aí com esse shortinho vocês conseguem até ver aquele lance do quadril que eu falei. Olhando de frente, eu tenho aqui, ó, essa gordurona aqui, ó, de gordura mesmo de, ai, gente, como é que chama isso? De culote que faz o meu quadril ficar mais largo. Então, ó, eu vou botar. Olha o que que vai acontecer. Olha como é que eu vou vestir, ó. Subiu. Tá vendo? Não tem como eu deixar minha medida de cintura na mesma medida do quadril, gente. Ela vai ficar maior, menor, mas eu tenho folga. Tá vendo aqui que eu tenho folga? Ó, eu tô com folga e atrás, ó, essa é a peça que eu costurei com vocês, tá vendo? E ó, tenho folga. Não posso deixar da mesma medida do quadril, porque se não chega aqui, ela vai ficar enorme na minha cintura. Tá? Mas eu tenho que deixar uma medida que eu consiga vestir e tirar, ó, de boas, tá bom? Então é isso. Outra dúvida interessante que fizeram aqui foi a seguinte, ó. É, Daisy é, queria saber se você trocou de agulha quando usa linha de pesponto. Qual é a numeração? Ó, linha de pesponto é uma linha mais grossa do que a linha comum que a gente usa, que é essa daqui, ó. As duas são de poliéster. Só que a linha comum que a gente usa para costurar roupa, né, tecido fino, tricoline, enfim. Você, ó. Ela quebra com facilidade. É poliéster, mas ela tem um tex mais baixo. Ela tem uma gramatura mais baixa, tá? Gramatura é a espessura. Essa linha aqui de pesponto ela é muito grossa. Arrebenta, mas você viu a, a resistência dela? E tem umas que você puxa e ela. E, e, inclusive, é muito. É importante você ter muito cuidado na hora de costurar. Porque se você erra a costura, para desfazer a costura com essa linha aqui é horrível. Então, como ela tem. É, uma, uma espessura maior, sim, a gente tem sim que mudar a agulha, porque o jeans ele pede. Eu costurei com a agulha 18, tá? Porque a gente costura aqui partes mais grossinhas, então o bolso, é, os pés-pontos em si, tudo isso a gente precisa. Ah, cansei, tudo isso a gente precisa de uma agulha resistente, tá? Então o jeans a gente sempre usa aí de 16, 18, tá? Então, sim, a agulha ela tem que mudar. Teve outra dúvida interessante aqui, ó. É, a costura não passou pelo elástico, a Márcia Santos? Não passou. Ó, a costura ela veio aqui e o meu elástico ele tá soltinho aqui em cima. Tá? Então não passou, não segurou. Se você quiser, pode pespontar o elástico. Se você quiser, você pode usar um elástico exatamente na largura total do seu cos. Pra quando você costurar aqui, prender ele aqui. Fica muito bom também. Geralmente, é, sabe aquele short de academia que tem aquela pala com elástico grosso assim? O elástico ele é costurado junto dessa forma, tá? Ah, Bom, acho que não teve mais dúvidas, né? Ficou muito confortável, Maria José. Ficou top das galáxias. Falou que Ana Maria, jaqueta. Gente, façam essa jaqueta. Ela tá maravilhosa. Aproveitem o inverno, tá? Fazer ela comprida fica feia. Márcia Santos. Eu até comentei durante a modelagem. Não vai ficar feia. Eu quero fazer uma pantacur jeans, que eu acho que vai ficar linda. É, música animada. Gostou, Andreia? Pode fazer em a Maria Socorro. Marilene, a Marlene tá falando que a aula tá mara. Enviou a minha foto. Ai, Marlene, eu vou te marcar lá no meu Insta. Ah, é o bolso de trás. Ai, olha. Silene Cavalcante, obrigado por lembrar. Para fechar nossa live, eu vou só explicar o bolso de trás que eu esqueci, gente. Ó, como que eu fiz o bolso de trás? Eu fiz com uma altura de 15 centímetros. O <laughs> meu banco. Ô, oh, banco feio. Ó, uma altura de 15 centímetros. Desculpa, uma altura de 19 e uma largura de 15. Essa foi essa é a dimensão desse bolso aqui, ó, das costas, certo? Tá aqui esse bolsinho aqui. Só que tá vendo que ele tem uma inclinação? Para fazer isso, é só marcar o meio do bolso aqui, ó, na base, tá? Então eu tenho aqui 15. Então eu vou marcar o meio aqui, ó. Só para ter referência e eu vou subir dois centímetros em cada lateral. Então é assim que a gente consegue fazer esse bolso. Aí eu marco essa subida no meio, Marco o lado de cá e elimino essas duas bordas aqui do meu bolso. E eu marquei aqui 2 centímetros de bainha, certo? chulei essa parte de cima, virei a bainha. Posso cortar no fio reto. No caso do bolso, eu posso cortar também no fio enviesado, tá? Porque ele não vai comprometer vestibilidade, ele é decoração, tá? Então eu posso, de repente, se eu estiver usando xadrez ou tecido de listra para ele poder ficar com a lista inclinada. Eu cortei ele duas vezes, tá? Então, isso aqui pronto, gente. Foi o bolso que eu fiz, tá? Esqueci de falar lá na modelagem. Eu acho que não tem mais dúvidas, né, pessoal? Quero muito pedir para vocês deixarem nos comentários do vídeo, gente. Não é no chat, tá? O chat vai fechar quando eu encerrar a live. Então, coloquem, por favor, nos comentários fixos do vídeo, abaixo do vídeo, qual é a, o modelo que vocês querem que eu traga para a próxima semana, Toda quinta-feira aula ao vivo aqui no canal. Me deem sugestões do que vocês querem, aproveitando aí essa temporada de inverno, que vocês querem que eu ensine para vocês, tá? O viés que eu usei, Peraí que eu vou pegar. Não é um viés esse de artesanato, tá? Viés de artesanato é diferente. Deixa eu pegar aqui pra vocês. tá aqui no armário. Vou mostrar já, ó. Tô chegando. Chegando, né? Ah, ah, que que é isso aí, ó? Esse aqui foi o viés que eu usei. É um viésinho de bolsa tá vendo ele já vem com a marcação até aqui no meio para fazer acabamento da costura interna da bolsa isso aqui minha mãe me deu gente eu não sei nem quanto que é viés mesmo a gente compra em armarinho assim ó ele é desse tecidinho assim ah eu não sei nem o que é isso aqui não gente tá vendo e, e é essa diferença tá bom a live vai ficar salva é veste short tira short muito versátil gostou massa viu dá super certo tá gente então façam, me marquem quando vocês fizerem, me mandem fotos. Quero muito ver o que vocês fazem aqui seguindo as aulas do canal. E, gente, tá aí no topo do chat o grupo VIP do Telegram. Ontem eu liberei a aula desse vestido lá, só tem lá. Tem outras aulas maravilhosas que só tem lá no grupo. E é isso, espero vocês na próxima quinta-feira. Ó, resumindo, espero vocês no grupo do Telegram, que tá aí o, o link na descrição também. Toda quinta-feira às 8 horas live aqui no canal e todo sábado às 3 horas da tarde também tem vídeo aqui no canal. Certo? Um beijo meus amores, fiquem com Deus, um beijo no coração de vocês. Tô indo lá pro Instagram ver quem me marcou, tá bom? E aí a gente vai se vendo por aí, né? Um beijo. Foi! Kinda simple, kinda wishful about things. And you're kinda simple, but like a pistol, you fire. Sometimes you get under my skin like a lover, and sometimes you don't wanna come back, cause you'd rather stay out with another. Talking to strangers and make out spontaneous. Now I'm so tired.